Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Jailma aqui do Jai Cozinha Prática e hoje nós vamos aprender a fazer um cuscuz de mandioca com queijo coalho. Mandioca, aipim, macaxeira, bem gente, é praticamente tudo a mesma coisa, mas o Brasil aí é super diverso, então cada lugar chama de uma forma, tá? Aqui no Ceará a gente chama de macaxeira, mas eu sei que em muitos lugares o pessoal conhece como mandioca e também na Bahia aipim, enfim gente, fica uma confusão danada. Me diz você aí, tá certo? Como é que se chama isso aí na sua cidade, é mandioca, macaxeira, aipim, enfim. Nós vamos fazer hoje um cuscuz, tá? Com queijo coalho. Se você não tiver o queijo coalho, pode utilizar outro queijo. Fica delicioso. Dá pra você servir aí com um ovinho frito, com a carne de sol frita. Olha, fica uma galinha cozida. Meu Deus do céu. Chega a salivei aqui. Fica perfeito. E é super simples de fazer. Então, quiser colocar aí um carboidrato mais saudável, né? No seu dia a dia, mais verduras, mais legumes, eu indico demais esse cuscuz, tá certo? E além do que, além de ser saudável, é muito delicioso. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com seus amigos e, ó, vem comigo pra receita. Então, pessoal, aqui eu vou chamar de macaxeira, tá? Que é como a gente chama aqui no Ceará. Eu vou tirar esse cabinho aqui do meio e vou triturar no processador. Jailma não tem um processador, então você pode triturar aos poucos no liquidificador até ele ficar bem fininho ou pode ralar em um ralo fino, tá? Evita ralar no ralo grosso, senão vai ficar muito soltinha. E a gente quer um cuscuzinho que dê pra cortar, tá certo? Então eu vou tirar aqui todos os cabinhos do meio e vou processar no processador e volto já já pra gente continuar a nossa receita. Então, meus amores, aqui está, ó, 600 gramas da macaxeira trituradinha no processador. Olha aí como ela tá ficando, ficou bem fininha, tá vendo? E esse mesmo tamanhozinho aqui você consegue no liquidificador. Fora isso, eu tenho aqui, ó, também 150 gramas de queijo coalho, queijo, uma colherzinha de chá de sal, meia colher de fubá de milho, de fubá não, de massa para cuscuz de milho, tá? Não é obrigatório, mas dá uma liga a mais. Se você não tiver ou não quiser utilizar o milho, não tem problema, pode fazer só com a macaxeira, tá? E 100 ml de água, apenas isso. Então agora vamos para o modo de preparo. Prontinho, aqui em uma vasilha eu vou colocar a mandioca, a farinha de milho para cuscuz, aqui eu tô utilizando o flocão, tá? Vou colocar os 100 ml de água e vou colocar, eu coloquei meia xícara de flocão, tá, gente? Então eu coloquei meia xícara de flocão e meia xícara de água. E vou colocar também o sal e a metade do queijo. Não vou colocar o queijo todo, por quê? Porque eu vou deixar uma parte do queijo para jogar por cima. OK? Então vou colocar aqui a metade do queijo e agora é só misturar tudo muito bem. Depois de tudo misturado, ó, é só vir colocar a mão na massa. Caso você tenha uma luva aí na sua casa, que você prefira usar a luva, utilize, tá certo? Eu sempre gosto de comentar isso aqui, porque às vezes o pessoal reclama, porque eu não utilizo luva. Mas, gente, aqui eu cozinho só pra gente mesmo de casa, tá? Então, minha mão tá limpa. E, enfim, é só misturar tudo aqui muito bem. E aí, depois a gente vai deixar descansar aqui uns 5 minutinhos, que é pra dar a liga entre a macaxeira e a farinha de milho. E aí, a gente já volta com a cuscuzeira. Aqui na cuscuzeira, ó, nessa parte de baixo, eu coloquei 2 dedinhos de água. Não coloca água demais, tá? Não precisa. Se você colocar água demais, vai transbordar e vai encharcar o seu cuscuz. Então, igual quando a gente faz o cuscuz de milho, não precisa. Você vai colocar só 2 dedinhos, menos da metade da parte de baixo de água. Também não coloca bem pouquinho não, porque senão vai secar, certo, gente? Então, na metade aí da parte de baixo. Coloca essa parte do meio. Vamos colocar aqui o cuscuz por cima e vamos levar ao fogo. Jailma, quanto tempo? Depende aí da potência do seu fogo, tá? Aqui em casa demora 15 minutos, de 15 a 20 minutos, dependendo da boca que eu coloco. Se eu colocar numa boca mais forte do fogão, leva uns 15 minutinhos. Se eu colocar numa boquinha mais fraca, leva uns 18 a 20 minutos, tá? Então eu vou mostrar exatamente pra vocês qual é o ponto de tirar ele do fogo. Então aqui eu vou tampar e vou levar no fogo. Coloquei aqui o queijo por cima também, já tinha esquecido do queijo, tá? Então é só isso. Fiz isso aqui, vou tampar, levar no fogo e volto já pra mostrar pra vocês. Ah, meu povo, e lembra de me seguir lá no Instagram, @joycozinhaprática, porque lá tem dicas exclusivas, tá? Tem receitas novas todos os dias, tem stories, tem reels, tem bastidores aqui do canal e a gente bate aquele papo, combinado? Então segue no Instagram que eu vou deixar aqui embaixo e agora vamos ver como é que nosso cuscuz se fez. Então, meus amores, olha aqui, desliguei o fogo. Tô fazendo outra coisa aqui do lado, minha gente. Olha aqui que maravilha. 20 minutinhos, tá? Porque a minha macaxeira tava gelada. Se a sua
Não tiver gelada, 15 minutinhos é suficiente. E aí ela tá assim, gente, ligadinha, tá vendo, ó? Olha aí que maravilha. E o queijo já tá derretido. Eu vou tirar aqui da cuscuzeira e a gente vai cortar pra ver. Meu povo, olha aqui, que lindeza esse cuscuz. Deixa eu virando aqui pra vocês verem. Aqui ele já tá, ó, desmanchando. E aqui eu vou cortar um pedaço pra vocês verem como ele fica dentro. Então, meus amores, é isso, ó. Super cremosinho. Aqui você pode passar uma manteiguinha. Deixa eu passar a manteiga aqui, né, pra vocês verem que delícia. Então, meus amores, olha aqui que maravilha. Já tirei um pedaço. Passa uma manteiguinha. Quentinho. Meu povo, vocês não têm uma noção de quanto isso aqui é gostoso. Então, meus amores, você pode servir assim, purinho com café. Pode servir aí com uma galinhazinha cozida, com uma carninha de sol, com um ovinho frito, enfim, fica à vontade, tá bom? Então essa é a nossa receita de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha com um amigo, que isso ajuda demais. E aproveita e comenta aqui embaixo também o que acharam, tá bom? Então por hoje é isso, um beijo enorme, tchau, tchau e até a próxima.